Sí. Ay, que deje chingue. Un vaso. Lo mismo no te estará no sé. Ya, Ashu. ¿Qué? Esto para acá encima, ¿ves? Nada más para allá. Lá embaixo mesmo. Eita, nós. Rapaz, tem gente aqui demais. Eu pensei que ia cair ninguém. Eita. Só porque o avião tá passando retinho aqui. Tô perdido aqui, ó. Não sei se eu vou pra ali ou se eu vou pra cá. Morri. Coitado, morreu jovem. Tava com a. Vê se tem outro aqui pra trás. Não, muito obrigado. Só não sou mais ruim porque eu sou só um. Matei dois. Não sei se esse aqui foi roubado.